mãe morreu, banguela de tanto morder seu pão. Thank you.
convidado foi estar de fora, reunimos todos pra contar história. Tá sendo um tempo, faz um tempo, massa, bacana, bolinha, dia que se passa. A nossa vida é uma beleza, todo mundo canta, não se vê tristeza. Dona Maroca, Dona Edina, prepara o jogo pra botar galinha. Separa o pink, que chega a pipoca, reambula pra buscar mandioca. Dona Maroca, Dona Edina, prepara o jogo pra botar galinha. Para o fim que tiver pipoca. Arreia a mula pra buscar mandioca. Arreia a mula pra buscar mandioca. Tá bom, tá bom. Agora, sem nome feio,
porque o sino é santo. E santo, santo é. Tá bom, Antônio, tá bom, tá bom. É o Vião! Thank you.
ajudar aí, Alvo? Rapaz, o povo aqui foi pra assistir o espetáculo, carregar assim pra me ajudar logo, patrão, esperando, rapaz. Eu sou anjo, né? Anjo é de céu, velho. Eu te ajudo só a chamar, tá?
Uai, e ele falou isso mesmo? Falou, eu não sei mais ver que eu não tenho coragem. Ô, mas que tinha hoje é o capeta mesmo. Capeta mesmo, é. E eu vou lá acabar com a graça dele agora. É agora! E dá só o Rubiano. Salva o Rubiano. E o tio vem comigo. Eu não. Uai, se você quiser ficar aí sozinho, ele tem então.
precisa ir pra cagar, então. Pois é, mas você que falou que mais de 3 dias dá uma diarreia de frear? Foi! Então deixa a moça descer! Aí nós pira daqui, não é? Tá bom, então, vai. Capela de São Trabalho. Eita, merece ter uma cantorinha. Cadê, Dona Nedinha? Antes, deixa
fazer um combinado que eu fiz com alguém muito importante.